Gente, a ETH, nesse cenário de terra arrasada, entre mortos e feridos, ela até que tá saindo bem, porque a BTC foi fazer um fundo irmãozinho gêmeo com 17 mil e pouco. A ETH tinha feito em 18 de junho um fundo em 881. Até agora o fundo bateu 1.136. Então, o fundo, o fundo daquela agulhada da BTC de 18 de junho, que pra ETH. Bateu 881. Tá ascendente em rela... O fundo de hoje está ascendente em relação àquele fundo de 18 de junho, porque 1136 está acima de 880 e tal. Ou seja, é... a gente está protagonizando fundos ascendentes. Pode ser que isso aqui seja uma canaleta virtual de alta, gente. Vamos ver. É... Ainda está muito cedo. É preciso um engolfamento aqui para confirmar. Tem a nuvem de Shimoku para ser superada. Mas a princípio a ETH descaracterizou aquela nossa cunha triangular, e a princípio ela parece estar desenhando aqui uma canaleta virtual de alta. Vamos ver se isso aqui se confirma. Na projeção, a nebulosidade esverdeada acabou dando aso à criação do embrião de uma nuvem avermelhada. É normal por causa da violência dessa corretiva, mas o fundo de hoje. É, 9 de novembro, 8, 9 de novembro, o ascendente, em relação à mega agulhada de 18 de junho, que bateu 881, indicia uma, uma virtual canaleta é, de alta, de uma, de uma canaleta virtual de alta. É possível que isso se confirme se a gente engolfar aqui o próximo Candle é, pelo corpo real desse candle vendedor de hoje. Como isso aqui tá muito próximo de um morobuzu. Se a gente abrir um candle vendedor amanhã, aí isso aqui muda totalmente o cenário para uma canaleta virtual de baixa. Vamos ver. Tudo depende dos próximos dois ou três candles. Daqui a pouco eu volto com Binance Coin, vou fazer Polkadot Kusama. E quem quiser sugerir alguma análise, é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.